Exclusivo. Craque argentino pode chegar no Cabuloso. Veja o vídeo. Fala, torcedor da Raposa. Peço que se inscreva no canal para não perder essas e outras notícias que trago para você sempre em primeira mão do clube mais querido do Brasil. O Cruzeiro vem se movimentando nos bastidores do mercado da bola, em busca de reforços para a disputa da próxima temporada. Após a conquista do acesso à Série A do Campeonato Brasileiro, a tendência é que o ex-jogador Ronaldo Fenômeno, principal acionista da Sociedade Anônima do Futebol, SAF, realize novos investimentos para 2023. Um dos nomes que o Cruzeiro negocia é o do meio-campista, Agustín Almendra, de 22 anos, que pode deixar o Boca Juniors, da Argentina, em breve. Para não perder as últimas notícias do Cruzeiro em primeira mão, é muito importante que você deixe seu like nesse vídeo para o YouTube continuar divulgando essas informações para você. Obrigado! Continuando! Com um contrato válido até junho de 2023, o jovem poderá assinar um pré-contrato com qualquer outra equipe a partir de janeiro. O clube chinês, inclusive, se movimenta para não perder o jogador de graça. Em contato com a reportagem da Rádio Itatiaia, o empresário de Almendra confirmou que o Cruzeiro vem negociando há algum tempo com o jogador. No entanto, o agente deixou claro que, até o momento, o Cabuloso não fechou nenhum contrato com o jogador. Na última semana, o jornalista Augusto César, da ESPN Argentina, revelou que Ronaldo Fenômeno entrou em contato por telefone com Almendra nos bastidores. O investidor, inclusive, teria aberto as portas tanto do Cruzeiro quanto do Real Valladolid, sua equipe no futebol espanhol, onde também é sócio majoritário. Segundo a reportagem do site Lance, a situação do meio-campista no Boca Juniors não está tranquila. Em todo o ano de 2022, Almendra acumula apenas 2 jogos oficiais e não aceitou ir para a reserva. Com a camisa do Boca Juniors, o meio-campista soma 69 partidas, com 6 gols marcados e 4 assistências. E aí, torcedor? Aprova o meio-campo da Raposa com Almendra ou não? Deixe sua opinião nos comentários. Se inscreva no canal, pois a qualquer momento te atualizo com mais novidades sobre o Cruzeiro.